começa segunda-feira, dia 17 de janeiro. Temos aí times que estão lá em cima levando surra, nossa, depois dando surra, aí levando surra, depois dando surra. Sabe qual sensação eu tenho nesse momento da temporada, assim, em janeiro, fevereiro, eles entram meio que num limbo. Que eles tipo meio que falam, tá, as cartas já estão dadas, a gente já sabe quais são os times que muito provavelmente estão jogando bem e que vão chegar em playoff. Tem aqueles times ainda que estão lutando, tem o Lakers, que, né, papai LeBron do Twitter se desculpar, porque isso é uma coisa que a gente não pode falar do LeBron, é que ele não assume o BO. Isso. Ele assume e resolve. Por isso que a gente gosta dele, por isso que ele é foda. Exato. E aí a gente fica nisso. Então agora, os times que a gente achava que ia ganhar sempre, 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 agora estão tipo perdendo, estão meio que beleza, descansando o jogador. Porque é assim, né? Temporada não dá pra você jogar 100% o tempo todo, né? Vão ter calos de rendimento de todos os times. Então quem começou mais ou menos como o Milwaukee Bucks, por exemplo, teve que dar uma acelerada agora. Já tá lá em cima. Ou seja, né? Já tem que falar do primeiro jogo já. Exatamente, foi por isso que eu usei esse gancho, Gabriela. Nossa. Milwaukee Bucks e Golden State Warriors. Quem é fã da Marvel? E dos Avengers, uhum, vai lembrar o primeiro Avenger, o primeiro Avengers, o primeiro Vingadores, a luta, não, o segundo eu acho, não importa, a luta do Hulk com o Loki, o Hulk pega o Loki e faz assim ó, bang, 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 foi mais ou menos o que o Milwaukee fez com o Golden State. Ah, mas tá bom, mas também acho que o Golden State tava meio, beleza, vamos ver, e foi o que o Curry falou, calma, chegaram numa final, num, né, tipo, melhor de 7, calma. Já é outra coisa, outra história. Mas o quê? Triple-double pro menino, né? Triple-double pra Giannis Antetokounmpo, 30-12-11. Em menos de 30 minutos. Acho que tá bom. Acho que ok, hein? É. Acho que sabemos porque ele é MVP duas vezes e campeão. E já tá aí despontando como candidato a MVP. Forte. Então é meio que isso. É agora que começam. Então, tipo, por exemplo, se ele começa banho-maria, né? E aí agora ele começa a jogar bem, ele já é candidato? É, não, eu acho que é a maior regularidade também. Tem questão de regularidade, tem questão de quantos jogos na temporada o jogador jogou, né, na temporada passada. Os candidatos eram Embiid e Jokic. Uhum. O Embiid ficou fora 25 jogos. É difícil. Não, não sei se é 25, tá, gente? Mas é um número alto, assim. E Jokic jogou todos, né? Então... é mais difícil você manter uma média, as médias altas com mais jogos, tá? Então, isso conta bastante. O Embiidão também já está voltando nessa discussão aí de MVP, porque Filadélfia está voando, mas a gente já vai falar. Qual é o próximo jogo? O próximo jogo a gente já fala do próprio Golden State, que, né, tinha dois jogos seguidos difíceis fora de casa. No primeiro levou uma sapatada, que foi esse do Milwaukee que a gente acabou de falar. Aí no segundo ele... deu uma sapatada. E também é isso, também não dá pra ficar, até moralmente a gente precisa se reerguer contra Chicago Bulls, que era o quê? A nossa esperança de um baita de um jogo, de uma antecipação, de série de playoff e... Final só. Final, tá bom, mas playoff. Série de playoff. É, mas final não é série de playoff? É, mas final. Ah, tá bom, desculpa. Final! E aí a gente, meu Deus do céu, o que está acontecendo aí? Não aconteceu nada. Aconteceu que o Zach LaVine saiu machucado, o Caruso ainda não voltou, o Golden State, né, não estava contente de ter levado um chacoalho desse, né, então veio muito mais ligado, apesar do Klay Thompson não ter jogado esse segundo jogo do back-to-back, mas assim, o time do Golden State defende mais, não deixou o time de Chicago jogar e no ataque cuidou da bola, né, o Golden State é o segundo time que mais perde bola em toda a NBA, e nesse jogo acho que eles perderam 4, sei lá, alguma coisa... Nesse e o Klay Thompson não jogou, né? Eles não, não jogou. Segurando. E o Chicago que estava em primeiro, aí eu já posso emendar, Gabriela? Pode. Então, o Chicago veio numa sequencinha de 3 derrotas consecutivas. Perdeu pro Brooklyn na quarta, perdeu pro Golden State na sexta e perdeu pro Boston, né? Aí perdeu pro Boston no sábado, aí sem Caruso, sem Lavine e sem o Lonzo Ball também, daí já ficou um pouco mais difícil. Mas ó, mas foi apertado. Foi, levou o jogo ali pertinho, o DeMar DeRozan teve a bola pra empatar ainda, na verdade o Vucevic teve a bola pra ganhar, no rebote o DeMar DeRozan acabou errando e... Mas eles continuam o quê? Eu tô com o meme do Madison Square Garden. E eles continuam como ainda? Primeiro. Em primeiro da Conferência Leste, apesar das 3 derrotas seguidas. Empatado não. Não? Na frente. Na frente. Uma derrota a menos que o Brooklyn. Vamos falar
falar do Memphis? Dallas e Memphis. Golden Boy versus Ja Morant. Memphis 11 vitórias seguidas. Tava como? Aqui. Voando. É confiança, né? Vai jogar com o Dallas, que você falou, vai ganhar do Dallas. Certeza, vai ganhar do Dallas. Vai não, não vai não. Porque aqui a gente tá falando do Luka Doncic. Triple double pro menino. 40º triple double da carreira. É. Com 20. Jogadores do Dallas somados em triple doubles na história do Dallas. 80. Luka Doncic, 40. Mas o menino vem. Calma, mas eles contam a carreira dele inteira, né? Ou correndo só na NBA? Não, na NBA. Caramba. Jogadores do Dallas, esses 80 estão incluindo os 40 mas do Dallas. Eu imaginei, não deve ser só 40. Porque esse menino joga desde os 15. Esse menino deve ter feito mais que 40 triple doubles na carreira. Não, mas não era mais difícil. Aí eu esqueço que na NBA ele só conta a NBA, né? É, da história do Dallas. É, entendi. Então, e aí, eles, né, jogando fora de casa... 27, 12, 37 10. Diferença. Nossa, mano. E o Ja Morant, 19, 5 e 8, mas assim, o time não jogou bem, né, não jogou bem perto que ele tava vendo eles jogarem, né? Mas é isso, é que o Memphis vai fazer, né, vai ter esse repente de jogos bons e agora vai chegando perto do abril... Né? Sabemos que eu vou... tem All-Star Game e o All-Star Game é um marco importantíssimo. São dois marcos importantíssimos que a gente tem proximamente aqui no início. Ele pode muito enterrar, ele pode muito entrar no torneio de enterradas. O Ja Morant? É. Muito, ele pode ganhar. Pode, mas acho que ele não vai. Mas enfim, primeira data importante, acho que é 10 de fevereiro, tá? Mas assim, é o Trade Deadline. Data limite das trocas. É isso aí, tem mais umas duas semanas e meia, mais ou menos. Como que tá o GM do Lakers? Como que tá o GM do Philadelphia? Mano, não tem como trocar o Ben Simmons. Ben Simmons também não tem. Quem pega o Ben Simmons? Quem pega o Russell Westbrook? É, então o Ben Simmons pega. Pega porque, né, tem o benefício da dúvida dele jogar em outro time, dele jogar num time que não tenha um cara que ocupe todo o espaço do garrafão como o Joel Embiid. O Westbrook é um pouquinho mais difícil. Nossa, Deus. Nossa, o Westbrook. Mas eu acho que, tadinho, eu fico com dó. Ah, depois a gente fala do Lakers, vai. E daí no sábado, Gabriela, tivemos aí... O Lakers. Lakers perdeu pra quem? Vamos falar do Lakers. Pro Denver, né? 40 pontos. 40 pontos. Mas o Lakers tá... Põe aí. O Lakers tá com 3 derrotas seguidas. Nossa, Deus. Tá em 8º na Conferência Oeste. O Minnesota tem a mesma campanha, mas pelos critérios de desempate. Tá um pouquinho à frente. Preocupa, gente. Preocupa porque, assim... Não tem o que fazer. A margem de melhora não tem. Campanha abaixo dos 50%. Se você se mantém numa campanha abaixo dos 50% e você vai jogar um play-in fora de casa... E é isso. Não dá pra confiar. E, sério, o time que acha que ganha com o jogador sempre carregando nas costas, a gente não ganha. Não rola. Não rola em 7 jogos... Durante a temporada dá um pouco certo, mas aí não tem o que fazer. O cara já tem 37, né, gente? Sabe, não era pra ele estar carregando esse time nas costas, né? Perfeitamente, Gabriela, perfeitamente. Acabou? E aí temos Philadelphia e Miami. Ah, você tá falando do Miami, né? Falando do Philadelphia, o Embiidão aí 32-12. Nos últimos 10 jogos, o Embiid com médias de quase 30 pontos por jogo. Nossa, ele é muito bom. Ele é muito bom, já colocando o Philadelphia aonde? No quinto lugar. Donde? Da Conferência Leste, porém, há dois joguinhos do Chicago que é o líder. Né? Philadelphia começou devagar, teve lá o Embiid que ficou 10 jogos fora, né? E faz diferença. É. Já tiraram, afastaram Ben Simmons. Não entrou. Tudo bem, mas ficou investido. Chicago, Brooklyn, Miami, meu Deus, e Cleveland, gente, Cleveland. Essa é a coisa mais maravilhosa que tem na vida, de fato, Cleveland. Tá entre os 10. Imagina que plot twist. Mano! O LeBron volta pra Cleveland? Não volta, acho que ele vai encerrar a carreirinha, né? Tá tudo bem. Vai demorar pra ele encerrar a carreira, Gabriela. É isso? É isso. Ontem a gente ia falar de Denver e Utah. Mas o Utah ganhou. Não aconteceu nada. Uma certa tranquilidade. E como é que a gente faz? Não é nada. Então hoje, segunda-feira, quando você estiver vendo esse vídeo, já vai ter acontecido uma rodada um monte de coisa aqui. Ah, porque hoje é Martin Luther Day. Martin Luther King Day. Então, 14h já começaram os jogos, tá assistindo aqui, o jogo já tá rolando. Então, se você não vacilou e se você acompanhou a nossa rede social Instagram,
já viu que os palpites saíram bem cedinho. Tipo, agora. Se não saiu, você vai lá no Instagram e fala, oi, vocês esqueceram. É isso aí, mas vai sair, fica tranquilo. 14h tem jogo, hoje o dia inteiro, é isso. E ô, vou fazer uma parêntese aqui, a gente falou do Dallas Mavericks, mas e os Dallas Cowboys, hein? Quem tá falando, NFL, é aquela sensação de você ter um baita de um time e você fala, vou ganhar moralmente. 100 mil pessoas no estádio. 100 mil pessoas, fraggles. Ela tem isso, a gente. É, mas acho que vai dar uma coisa absurda. Perderam. Parabéns. Perderam? Nossa, gente, quase ganharam, né? Quase ganharam. No final, foi uma zona. Bom, enfim, parabéns, Dallas Cowboys. Ó, é isso. Bem. Valeu. E Giselo tá como? Ganhando. Então tá bom. Esse foi o nosso Pílulas da NFL, né? Pílulas da NFL. Beijo aí pra vocês. Tchau, gente. Beijo!